Vai chegar? Araújo, Jordão. Dominou. Coloca a bola no chão. Ainda o Araújo. Busca a tabela. Recebe de volta. Tem a chance do cruzamento. Ele prefere trabalhar aqui na intermediária. Para o futebol do Acre. Que noite para o Atlético. Rafael Barros fez o passe. Olha o Araújo. Bola para o Anselmo. Chegando até o Leandro agora no ataque, hein? Matheus para o cruzamento. Segunda trave. Araújo. Sábado. Transmissão do Esporte Interativo.
Tarcísio vem pelo meio. Limpou, Tarcísio invadiu. Aí o Araújo foi bem, tomou espaço, tomou a frente dele. Faz o levantamento para a área, o Isaac vai subir. Mais alto que ele, Diego corta. Agora o Araújo vai embora no contra-ataque. Quem sabe o segundo para a festa creana fica completa. Anselmo, Araújo passou. Devolução para ele, vem cruzamento.